Oi, eu sou Luziana Lully Brasil e hoje, né, vamos continuar com aquela série de vídeos Welcome to Canada. Bem-vindo ou bem-vinda, bem-vindos ao Canadá. Né, estamos no capítulo 10 agora, que é sobre casa ou alojamento, ou onde você vai ficar, né? O seu futuro lar. Então, coloca aqui. Mais uma vez com o texto que eu traduzi no Google, né? Mas tem também aqui atrás o original. Então, essa aqui é a característica predominante do inverno no Canadá, por isso que tem essa imagem aí do homem no frio, mas não é todo tempo frio. Né? Porque tem gente que vem aqui pensando que é sempre frio. Não é. Eu não indico você já vir, já trazer roupa de frio para cá. Venha no verão ou no outono. Né? Se vier no outono, pode trazer um casaquinho do Brasil, porque no outono ainda aguenta. No inverno, não. Também depende de onde é que você vai no Canadá, né? Então vamos falar aqui. Eu não posso falar de outros lugares do Canadá, só posso falar de Alberta, das pradarias, né? Que é a região das pradarias, que é onde eu estou. O que é pradaria? É os prados. Você tem o campo, né? Você tem a praia, que é mais embaixo, tem os prados, que é o campo, e depois tem a subida, que é. Eu não sou ótima em geografia, mas isso eu sei pelo mapa. Mas vamos lá. Então, esse assunto, a gente ainda tem, se não me engano, são 16. Eu dei uma parada porque ninguém estava assistindo mesmo. Mas, enfim, bora lá. Então, habitação, acomodação temporária, né? Que em um vídeo, uma pessoa estava me perguntando, era Nathanael Leonel, que eu não sei se é o nome fake ou não, mas vamos lá. Minha mãe até está dizendo assim. Essa pessoa está perguntando um monte de coisa, mas assim, é bom que a pessoa pergunte, né? Então, nesse capítulo eu vou falar sobre habitação, né? Não vou falar preços de nada, mas é o que você, acomodação temporária e essas coisas assim, para quem vem morar no Canadá como imigrante. Não é para turista, essa parte aqui não é para turista. Então, acomodação temporária. Uma de suas primeiras necessidades depois de chegar ao Canadá é um lugar temporário para ficar até que você possa alugar ou comprar uma casa de longo prazo, assim, um plano de longo prazo, porque aqui a maioria das pessoas compram uma casa financiada. Não é uma coisa de outro mundo, assim, a maioria das pessoas que eu conheço. Né? E eles são muito ligados no mercado imobiliário por causa disso, porque quase todo mundo vive. Eu não conheço uma pessoa que comprou casa à vista, não conheço. Eu conheço minha vizinha que ganhou um prêmio e conseguiu. Como é o nome? Segundo o que ela me disse, conseguiu quitar a casa dela. Mas vamos lá. Então, você. Um lugar. Eu me perdi agora. Então, vamos. Acomodação temporária é uma acomodação que você vai ter assim quando chega. Pode ser um quarto da casa de alguém e tal. Até quando você conseguir botar o pé no chão e dizer assim: agora eu vou comprar meu lugar. Né? Ou eu vou alugar um lugar, não sei. Então, se você não tem família ou amigo no Canadá com quem possa se hospedar, uma opção é ficar em um hotel ou hostel, né? Hostel é como um albergue, né? A maioria dos hotéis oferece quartos privativos e banheiros equipados com telefone, conexão à internet e televisão. Alguns têm quartos com uma pequena cozinha que permite economizar
dinheiro preparando suas próprias refeições. Que é isso, fica uma dica para as pessoas que gostam de ficar dizendo para a esposa ou para o marido: ah, bora comer fora hoje, bora comer fora hoje, bora comer. Não, aqui não tem. Aqui tem e não tem. Tem o comer fora aqui é uma coisa besteirinha, é um fast food, como vocês chamam, que é como é o nome? McDonald's, A&W, que é E-A-I-W, né? É coisa assim, que não é na hora da morte, né? Não é uma coisa, é um restaurante caro, um restaurante chique. É restaurante chique e você só vai em datas especiais. E não é nem tão chique assim. Mas vamos lá, continuando. Que você tem que economizar. Você tem um objetivo e tem que focar naquele objetivo. Porque não tem como dar calote aqui, não. Aqui você tem que parar com essa mania de dar calote no povo. Então, se você tem essa mania, né? Eu não estou dizendo que todo mundo tem. Então, vamos lá. A maioria dos hotéis oferece quartos privativos e banheiros equipados com telefone, conexão à internet e televisão. Alguns têm quartos com uma pequena cozinha que permite economizar dinheiro preparando suas próprias refeições em vez de comer em um restaurante. Eu até citei no vídeo anterior um hotel de 2 estrelas, por exemplo, que você pode ir com sua família toda, né? A US$ 80 por dia, não, por mês, eu não sei quanto é que fica por mês, mas é dá 80 por dia. Então você calcula aí, um mês tem 30 dias, 80 vezes 30, né? Deixa eu ver quanto é que dá. Eu não sei se você pode fazer um negócio com o dono do hotel e conseguir 30 dias, né? Olha lá. 80 vezes 30 dá 2.400, não vale a pena, né? Ficar no hotel para sempre não vale a pena. Não é, vale a pena só alugar um lugar. Então você vai chegar, vai ficar no hotel, não é uma boa. Mas vamos lá. Então, um hotel com uma cozinha, você economiza com comida, você vai cozinhar no hotel, né? Preparando suas próprias refeições, em vez de comer em um restaurante. O custo dos hotéis varia dentro de cada cidade, dependendo da qualidade geral dos serviços disponíveis e da localização, claro, né? Em sites de guias turísticos, o padrão geral e o custo podem ser indicados pelo número de estrelas que aparecem após o nome do hotel. 5 estrelas geralmente significa o mais alto padrão e o custo, e 1 estrela geralmente significa o mais baixo padrão, né? Pode ser que você pegue uma pulga, um carrapato. Como é o nome? Não é carrapato, não. É percevejo, né? Na roupa, nas roupas, se você chega num um estrela. Aqui tem muito. Os hotéis são uma versão mais básica de um hostel, são as versões mais básicas de um hotel. Na maioria dos albergues, você pode obter um quarto privativo. Na maioria, mas não todos. Ou uma cama em um quarto grande que você compartilha com outras pessoas e corre o risco de perder suas coisas. Os banheiros são geralmente compartilhados e muitas vezes há uma cozinha onde você pode preparar suas próprias refeições e correr o risco de comerem sua comida. Eu estou dizendo isso, mas não sei não, não morei lá não, eu nunca fui. O custo e o padrão dos hostels variam, mas muitos oferecem uma alternativa limpa, confortável e de baixo custo.
aos hotéis, comparado aos hotéis. Você deve reservar seu hotel ou albergue pelo menos várias semanas antes de ir para vir para o Canadá, né? De voar para o Canadá. Ao reservar com antecedência, você provavelmente economizará dinheiro e terá mais chance de encontrar quartos disponíveis. Tente encontrar um hotel ou hostel com localização central e perto do transporte público. Eu não digo central, eu digo perto do trabalho que você vai trabalhar. Que no centro da cidade não é um bom lugar. Não é um bom lugar, mas bora lá. Mas geralmente hotel é lá, né? Então, tente arranjar um lugar perto de transporte público, né? Porque em horário também os transportes públicos não são lá essas grandes maravilhas nos horários. Se você pegar um hotel longe de ponto de ônibus, você vai andar muito. Imagine isso no inverno. Então, bora lá. É claro que você não está planejando ficar no hotel para sempre, mas bora lá. Você provavelmente vai economizar dinheiro e terá mais chance de encontrar quartos disponíveis. Tente encontrar um hotel ou hostel com localização central e perto do transporte público. Cuidado com hotéis ou albergues muito baratos. Eles podem estar localizados em áreas desagradáveis, perigosas, em outras palavras. Ou ser de padrão muito baixo e você pegar umas pulgas. Aqui não está escrito não que estou dizendo isso. E você pegar uns carrapatos. Carrapato não. Percevejo nas roupas, né? É totalmente desagradável. Se você pegar percevejo, nenhum outro lugar vai deixar você entrar. Para encontrar um hotel ou hostel adequado, você pode acessar o site das páginas amarelas e digitar hotéis ou albergues, que é hostels. Procure na internet o site turismo da cidade ou vila onde você vai se instalar, vila ou cidadezinha, né? Digite turismo mais o nome da cidade ou vilarejo ou cidadezinha e leia as listas de alojamento e as avaliações, né? Leia as avaliações. Faça uma busca geral. Eu indico também vocês olharem no Google Street, que você vai ver Street View. Você vai ver a visão do como é o lugar mais ou menos. Não vai ver um movimento porque de qualquer jeito não tem como, né? Ainda não temos a opção de câmeras, eu acho. Mas pelo menos você sabe, não tem como ver tempo real, mas tem como você ver pelo menos mais ou menos como é o lugar. Ninguém vai tirar foto de mendigo, mas dá para saber. Bora lá. Então, faça uma busca geral na internet por hotéis e pousadas na cidade ou vila onde você vai ficar, vai se instalar. Compre um guia turístico para o Canadá, como listas de hotéis e pousadas em uma livraria de seu país de origem. Eu não digo isso, eu digo olhe na internet. Mas tem na internet para comprar, né? Se quiser. Dirija-se ao balcão de informações do aeroporto depois de chegar, se você não reservou acomodações antes de chegar. No aeroporto também não precisa pegar táxi, que tem ônibus, então fique ligado nisso. Táxi é muito caro em aeroporto, tem ônibus hoje em dia. Para lá, a maioria dos hotéis e hotéis. E tem o site também do Google Map. Você tem o mapa da cidade e tem lá dizendo que ônibus você pega para ir para onde você vai. Saindo, chegando. Para lá. Então, dirija-se ao balcão de informações do aeroporto. Depois de chegar, se você não reservou acomodações antes de chegar, né?
Se você reservou, não precisa você ir lá no balcão de informações. A maioria dos hotéis e hostels tem sites com preços, fotografias, um mapa de localização e uma descrição dos serviços que oferecem. Leia, leia. Se tiver preguiça de ler, copie e cole no Google Tradutor e bote para o Google falar, ou bote também, pode colocar também no Bala Boca e ele vai ler para você se você estiver com preguiça. Se não conseguir entender o inglês, coloque no Google Tradutor e traduza o que está escrito ali. Uma alternativa para os hotéis e albergues é entrar em contato com uma organização de atendimento a imigrantes na cidade ou vila onde você vai se estabelecer e perguntar se há acomodação temporária disponível especificamente para recém-chegados e quanto custa. Você pode encontrar informações de contato para organizações que atendem a imigrantes em todo o Canadá. Em www, aqui, olha. Essa parte aqui. www.cic.gov.ca / English, se você fala inglês, senão vai ser French. François, français. Desculpa, francês. Então, English, que é English, / newcomers, que é newcomers, / map, que é map, services. Não é serviços, não é services. Tá aqui. Deixa eu botar aqui no. Na parte em inglês. Tá aqui, services. Aqui. E aí, aqui nesse site você encontra um monte, muitas coisas além disso que eu estou falando. Se você for refugiado, receberá assistência para encontrar acomodação temporária como parte do programa de assistência ao reassentamento, né? Que eu atualmente estou fazendo essa ajuda para o pessoal da Ucrânia. Sim, tem o site, se você for brasileiro, tem um site de brasileiro no o Comunidade de Brasileiros no Canadá. Tem também Comunidade de Brasileiros em Edmonton. Tem também Comunidade de Brasileiros em Quebec. Tem em todo lugar. Se você não é brasileiro, se você está assistindo com legenda, tem do seu país, seja lá qual for o seu país, né? Ontem, por exemplo, foi hoje de manhã. Um professor meu, um ex-professor, o meu último professor de francês, grande abraço para ele, né? Eu não sei se ele quer que eu fale o nome dele, então. Ele me perguntou por que ele quer vir morar no Canadá. E ele é da Costa do Marfim. E aí eu procurei pelo. Como lá falam francês, né? Que a colonização foi francesa, e falei para ele assim: olha, é bom você tentar em Quebec, tem muitas vagas em Quebec. E aí eu entrei, eu procurei por comunidade de gente da Costa do Marfim em Quebec, achei, mandei para ele também mandei vídeo. Então. É interessante que você procure pela comunidade do seu país, do país que você está. Por exemplo, vamos lá. Uma pessoa que assiste aos meus vídeos, eu assisti os vídeos dele, o Júnior Kimura. Um grande abraço para você, Júnior. Assistam lá os vídeos dele, que ele está precisando de horas para completar a monetização dele.
O Junior Kimura, ele mora no Japão. Ele é brasileiro, mas mora no Japão. Ele tanto pode olhar a comunidade de japonês no Canadá, como ele pode olhar a comunidade de brasileiros no Canadá. Né? Tem os dois. Se ele sabe falar as duas línguas, é interessante se informar com essa turma, né? Que tanto faz um ou outro. Tem gente que gosta de dificultar e tal, especialmente brasileiro, mas eu não sei, das outras culturas. Tem muita gente da Índia aqui, especialmente eles têm maneira de chamar a Mil Woods, eu já falei em outro vídeo, chamam Mil Woods de. A pequena Punjab, né, que é a região que tem muito Punjab, é em New Woods, que é aqui em Edmonton, né, um bairro de Edmonton. E é assim de gente da Índia. Tem muita gente latina, né, de vários países latinos. Então, assim, é bom que você se informe com as pessoas do seu país. Se elas não quiserem ajudar, você procura com outras turmas, né? Mas vamos lá, continuando. Então, corporação de hipoteca e habitação do Canadá. A Canada Mortgage and Housing Corporation, CMHC, é a Agência Nacional de Habitação do Governo Federal. O CMHC fornece aos residentes do Canadá, incluindo os recém-chegados, as informações e ferramentas de que precisam para tomar decisões informadas sobre moradia. Aí eu vou dar uma pausa aqui para explicar para vocês. Eles estão barrando um pouco o estrangeiro de comprar um monte de moradia. Porque tem muita gente comprando para alugar, não está comprando para morar. Então, se você está comprando para alugar e não para morar, para você ganhar dinheiro com isso, está tendo uma dificuldade para estrangeiro fazer isso. Porque está faltando casa, né? As moradias estão subindo, o preço está difícil de canadense comprar por causa desse tipo de coisa que está acontecendo no mercado. Imobiliário. Então, o mercado imobiliário sobe ou desce aqui, dependendo desse tipo de coisa. Então, eles barraram nesse ano. Tem até um maluco falando, eu digo que é um maluco, porque não sabe nada e está falando coisa que não entende. Falando lá na internet, dizendo que o primeiro-ministro do Canadá está tomando as casas, as residências, as propriedades dos estrangeiros. Não é verdade. Ele está impedindo que compre mais. Assim como no Brasil. Estrangeiro não pode comprar casa na beira da praia. A mesma coisa aqui. A mesma coisa acontece para impedir de, por exemplo, casa na beira da praia. O problema é, por exemplo, vai ter um ataque no país e eles estão vindo pelo mar. O estrangeiro vai ajudar. Então, é por isso, para impedir estrangeiro em fronteira. Aqui é para impedir que o estrangeiro fique atrapalhando nos negócios. Então vamos lá. Vocês entendam, vocês podem até reclamar, mas é para ajudar o país, né? Então, a CMHC tem um site específico para recém-chegados que você pode encontrar em www. Tá aqui. www.cmhc.ca. Newcomers. Como é que se escreve newcomers? Newcomers. Então, eles também possuem uma variedade de publicações impressas para recém-chegados, incluindo The Newcomer's Guide, aqui,
The Newcomer's Guide to Canada Housing. How to find, rent or buy a home in Canada. Eu nunca fui nesse site. Então, o guia para que a gente lê, aqui tem esse aqui, que é o guia dos recém-chegados. Para casas ou acomodação, né? Casas canadenses, como encontrar, alugar ou comprar uma casa, um lar no Canadá. Porque eles querem que você fique, eles querem que você trabalhe aqui, eles querem que você tenha filhos aqui. Então, para subir, para o Canadá desenvolver mais. Então, eles vão tentar explicar a melhor maneira. Eu digo isso porque eu liguei para lá há muitos anos atrás e fiz um monte de perguntas e a pessoa, com toda a paciência do mundo, me respondeu. Né? Então, assim, eu poderia ter perguntado meu marido, mas eu queria saber da fonte. Mas faz muitos anos, em 2006. Então, vamos lá. Esse guia e outras publicações estão disponíveis gratuitamente no site do CMHC, Corporação de Hipoteca e Habitação do Canadá, ou ligando para o CMHC. Aí você diz, por que que você diz hipoteca? Não vi M, porque está aqui em inglês. Canada Mortgage, não leu T. And the Housing Corporation. Então, você pode olhar no site ou pode ligar para 1-800, que é 0800, aqui é 1-800. 1-800-668-7777. Desculpa, 1-800-668-7777. 2, 6, eu vou falar como normal, porque tem gente que não sabe o que é meia, né? 1-800-668-2642, ok? Olha lá, é isso aqui o número. Continuemos então. Tipos de habitação no Canadá. O iglu? Não, entendeu? Brincadeira. É só se você for para Nunavut. Olha lá. Não é nem Nunavut. Nunavut tem casa. Apartamento de aluguel, uma unidade unifamiliar em um prédio ou casa. A maioria dos apartamentos tem um ou dois ou três quartos. As unidades solteiro têm um único quarto que serve como sala e sala de estar, quarto e sala de estar, que é aquele que é um vão só, né? E tem a pia, tem tudo, tem tudo num vão só. Sala de aluguel, que é o bachelor. Bachelor, deixa eu ver como é que vou mostrar aqui. Vou escrever em maiúscula. Bachelor, quando você vai só, aí você vai bachelor. Eu não sei se tem para bachelorette, que é para mulher, né? Então, bachelor é homem solteiro e bachelorette é mulher solteira. Então, tem quartos que é para só. Tem apartamento que é bachelor, que é para uma pessoa só. Aí, e tem gente que especifica se é, que é homem, que é, mas a maioria é qualquer coisa, né? Vamos lá. Salas de aluguel, ou quartos de aluguel, não é sala, não, porque o tradutor sabe, traduziu como sala. Quartos de aluguel. As casas grandes, às vezes, são divididas em vários quartos privativos, que são alugados para indivíduos que compartilham uma cozinha e banheiro. Por exemplo, você chega numa casa, né, e uma pessoa tem um monte de quarto na casa dela e quer alugar. Tem um vizinho ali
que ele alugava o basement. Tem gente que aluga uma parte da casa inteirinha para uma família. Por exemplo, o basement é o porão, né? Tem gente que aluga ao contrário, mora no basement e aluga a parte de cima. Eu nunca. Não é comum, geralmente é o basement. É, ou aluga só um quarto e você vai cozinhar tudo na mesma cozinha que todo mundo. Não sei como é viver assim, mas é comum. Tipos de habitação no Canadá: apartamentos, já falei. E tem os condomínios. Mais comumente, os condomínios existem em prédios com muitas unidades. O proprietário paga taxas mensais para uma corporação de condomínio que lida com manutenção e reparos, conforme necessário. É muita gente aqui que vive em condomínio, né? Porque até gente pobre mesmo, quando tem condomínio que você percebe que é a turma que não tem muito dinheiro porque está bem esculhambado, né? Tem vários níveis. Condomínio não significa que você está seguro ali, não, né? Tem condomínio de todo tipo, então é bom observar. Então, o condomínio você não vai dividir quarto com ninguém. No condomínio, aquele quarto que é como a casa, o apartamento, né? É seu, é só você, e você aluga e pode botar sua família toda ali e pronto. Ninguém mais você vai dividir com você. Então, condomínio, mais comumente, são mais comuns, né? Os condomínios existem em prédios com muitas unidades. O proprietário paga taxas mensais para a corporação de condomínio, que lida com a manutenção e reparos conforme necessário. A maioria não faz nada. Os condomínios podem ser uma boa opção para quem está comprando pela primeira vez, porque geralmente são uma das opções mais baratas, porque tem regras e mais. Para mais informações sobre condomínios, visite www.cmhc.ca. E escreva Guia do Comprador de Condomínio. Existe compra e também existe aluguel, né? Na caixa de pesquisa, lá no search. Moradias. Existem moradias isoladas com propriedade envolvente, bem como propriedade envolvente. Peraí, propriedade envolvente. Deixa eu ver em inglês aqui. There are detached houses in this round. Tem casas separadas com propriedade ao redor, que é a minha casa, por exemplo. Você tem a casa e um terreno ao redor sem ser grudado uma casa na outra, que é, como o nome é, single houses, né? Casas sozinhas. E tem também aquelas casas que ficam juntinhas e só ao redor, em algum dos lados. Que eu já mostrei isso em um vídeo, depois eu boto no final desse vídeo, que é semi-detached, que ela é junta só no meio e os lados não tem nada do lado, que é semi-detached. E tem a townhouse, que é um monte de casa junta, né? Temos aqui, cadê? Em português, como é que fica essa palavra? Então temos as casas, pronto, ageminadas e as. Eles não têm tradução geminada e geminada, porque geminada e tem as casas que são várias juntas, né? Só as duas das pontas é que vão ser isoladas do resto. Eu já mostrei vídeo sobre isso. Então, por exemplo, aqui tem umas. Aqui, tudinho grudadinha. Essas daqui eu posso chamar de townhouse, porque elas são tudo juntinhas. Essa daqui só tá junta pelo meio,
né? São, como é o nome? No Brasil tem também isso. São as casas, como é? É geminada, mas não é esse nome que diz. Aqui eles chamam de duplex, né? Chamam duplex. Tem triplex também. Duplex e triplex não é como os famosos falam aí, não. É uma casa mais barata do que a casa sozinha, porque você vai dividir uma parede só, assim, o vizinho vai bater um prego, você tá dentro da sua casa, aquela batida de prego. Temos também aqui o condomínio, o apartamento. Alugar sua primeira casa no Canadá. Como é? Se você planeja alugar uma casa, uma publicação útil do CMHC é Renting Your First Home in Canada. What newcomers need to know? Então, alugando sua primeira casa no Canadá, o que os recém-chegados precisam saber? Aí você pode baixar aqui nesse site www.cmhc.ca/newcomers, que é recém-chegados, né? Ou faça o seu pedido para o CMHC em 1-800-668-2642. Aqui. Esse produto está disponível em 8 idiomas diferentes. Quer que eu veja lá para ver como é? Não pode abrir. Vai ficar bem lento agora. Vai lá, continuando, enquanto ele está tentando abrir alguma coisa. Então, as informações abaixo são baseadas nesta publicação e em outros guias do CMHC para recém-chegados. Os inquilinos e proprietários. Inquilino é a pessoa que aluga, proprietário é o dono, né? Então, seu proprietário é a pessoa que possui a casa, o prédio. Agora abriu. Que tem muita coisa aberta, aí fica meio lento. Vamos lá, continuando. Quando ele está tentando abrir. Seu proprietário é a pessoa que possui a casa ou prédio em que você mora. Para prédios maiores, o proprietário pode contratar um gerente de propriedade ou superintendente para receber o aluguel e administrar o prédio. Eu sempre quis saber se aqui tinha isso. A responsabilidade do proprietário e do inquilino podem variar em diferentes províncias ou territórios. O CMHC fornece fichas informativas que descrevem aspectos do processo de aluguel e leis relacionadas em cada província e território. As fichas informativas também incluem informações de contato para autoridades de aluguel provinciais e territoriais e links relacionados. Você deve ler a ficha informativa relacionada à província ou território onde mora. Se planeja alugar uma casa, você pode encontrar as fichas técnicas em www.cmhc-sical.gc.ca/en/co/
REH. Aí uma pessoa pode me perguntar: e se eu quiser ser corretor de imóveis? Eu posso ir aí ser? Não, não. E eu vou logo dizendo: não é assim, não. Você tem que fazer um curso de corretor de imóveis. Esse curso é pago. Não é caro, vale a pena, mas tem que saber inglês, né? Porque você não é. Se você souber mais de um idioma, que é o seu idioma, e o português e o inglês, maravilha. Se você sabe inglês, francês e o seu idioma, melhor ainda, né? Mas tem que fazer o curso, sim. E é pago esse curso. E tem a parte prática. Bora lá. Então, eu até olhei já. Em qual o seu senhorio, em geral, o seu senhorio, que é o dono do lugar, é responsável por cobrança de aluguel, manter o seu edifício seguro em boas condições? Acho que senhorio que ele está falando é a pessoa que trabalha. Peraí. Landlord, sei lá, é o proprietário. Landlord é o proprietário. Tenant, que é o inquilino, e o landlord, palavra para vocês aprenderem. Então, em geral, o seu senhorio ou o proprietário é responsável pela cobrança do aluguel, manter o seu edifício seguro. Em boas condições, não é você que vai tirar do seu bolso, você tem que entrar em contato com o senhorio. Agora, se foi você que provocou o dano, você tem que avisar para ele arranjar quem é que vai consertar e você vai pagar por isso, né? Fornecer tudo que acompanha o apartamento e que está incluso no aluguel, como geladeira, fogão e calefação. Calefação é o aquecimento da casa, que é obrigatório ter, senão você vai morrer congelado. Olha lá. Manusear e pagar, ou seja, manutenção e pagar reparos quando algo em sua casa parar de funcionar, que não foi você que provocou. Não permita que o não aceite ou denuncie. Se o inquilino, o inquilino não, o proprietário, chegar para ele mesmo consertar uma coisa sem ele ter habilitação para isso, porque já aconteceu de gente fazer isso e a pessoa morrer porque o pessoal não soube colocar a parte de gás, de circulação de ar, em vez de jogar o ar sujo para fora, estava jogando para dentro. E aí a pessoa morreu. Por CO2, mas você também pode comprar um aparelho de CO2 só para sua segurança, para saber se realmente ali está livre de CO2, que é gás carbônico. Então, manusear e pagar por reparos quando algo em sua casa parar de funcionar. Como inquilino, você geralmente é responsável por pagar seu aluguel integralmente e em dia. Aqui não pode estar atrasando. Manter a sua casa limpa e bem conservada, não vai destruir também, né? Entrar em contato com o proprietário sempre que qualquer coisa precisar ser reparada ou trocada, né? Precisa de serviços ou de reparos, né? Eles não traduziu bem, serviço ou reparo, que é reparado ou reparado. Permitir que o proprietário ou gerente entre em sua casa para fazer reparos ou mostrar o apartamento a outros inquilinos se você estiver se mudando. Assim, então já está dizendo aqui que a pessoa pode fazer o reparo, né? Então você não tem nem como o que fazer para impedir que a pessoa vá lá consertar uma coisa sem saber.
Mas é bom que você tenha uma coisa para anotar se tem CO2. Ora lá, continuando. Permitir que o proprietário ou o gerente entre em sua casa para fazer reparos ou mostrar o apartamento a outros inquilinos se você estiver se mudando, o seu senhorio deve notificá-lo adequadamente antes de entrar no seu apartamento, não é chegar lá e entrar sem avisar. Se um locador não estiver cumprindo suas responsabilidades, você pode entrar em contato com a autoridade de aluguel da província ou território onde você mora para obter assistência usando as informações de contato da tabela 10.1. Tabela 10.1. Que se a pessoa for mandar você pagar sem você ter nada a ver. Aqui, pronto. Tabela 10.1 é essa aqui. Eu vou dar uma pausa para vocês poderem olhar, porque eu não vou ler a tabela para vocês, né? Mas temos Alberta, British Columbia, Manitoba, New Brunswick, em ordem alfabética, né? Temos todas as províncias, são 10 e os dois territórios, né? Então, eu acho que são 10. Alberta, British Columbia, Manitoba, New Brunswick, Newfoundland and Labrador, que é a Terra Nova e do Labrador, Northwest Territories, Nova Escócia, Nunavut, Ontário, Prince Edward, Quebec, Saskatchewan, Yukon. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, são 10 províncias e 3 territórios. Eu tenho que lembrar disso, que eu nunca me lembrei. Yukon é um território, se eu não me engano. Northern Territories e Nunavut é outro território. Olha lá. Continuando. Em português. Em português fica Colômbia Britânica, Manitoba e Manitoba, Nova Brunswick, Terra Nova e Labrador, Territórios do Noroeste, Nova Escócia, Nunavut, Ontário, Ilha, Príncipe Edward, Quebec, Saskatchewan, Yukon. Para lá. Encontrar um lugar para alugar. A localização e o custo geralmente são coisas importantes a serem consideradas quando você está procurando um lugar para morar. Bairros próximos ao trabalho, escolas, transporte público e outros serviços podem custar mais, porém também podem economizar tempo e dinheiro no deslocamento para o trabalho ou escola. Depois de escolher um bairro onde você gostaria de morar, há muitas maneiras de pesquisar casas ou apartamentos disponíveis para aluguel. Uma opção é visitar os bairros e procurar placas de aluga-se nas casas ou prédios. Você pode também verificar os anúncios classificados em jornais, quadros de avisos em lojas e centros comunitários e pesquisar na internet também por lista de aluguel ou perguntar a seus amigos. Você também pode pedir ajuda em uma organização de atendimento a imigrantes. Consulte www.cic. Ponto. Ei, cliquei sem querer agora. Até hoje está tentando abrir. Ponto. gc.ca/englishsh, que é aqui, né? Barra newcomers. Que é aqui.
/map/services, que esse site eu já falei para vocês no início da história. Finalmente, você também pode pagar uma agência de aluguel, consulte as páginas amarelas ou pesquise na internet para ajudá-lo a encontrar uma casa de aluguel. Ei, corri agora com vontade. Lembre-se de olhar para algumas casas ou apartamentos diferentes antes de decidir. Dessa forma, você pode, ó, não corra para escolher, porque você tem que olhar, né? Dessa forma, você pode comparar o aluguel que está sendo cobrado e ter certeza de que o local escolhido é o ideal para você e sua família. Se você não for tímido, você pergunta até aos vizinhos: ah, e aí, o que tu acha desse lugar aqui? Antes de ir procurar um lugar, você pode, que você queira alugar, prepare uma lista de perguntas para fazer ao locador ou superintendente, que é a pessoa que está responsável, né? Veja o quadro 10.1, anotar as respostas irá ajudá-lo ou ajudá-la a comparar todas as casas ou apartamentos que você visitou e comparar as vantagens e desvantagens de cada um. Enquanto estiver lá, verifique se tudo está funcionando como deveria. É porque pode ter vazamento, pode ter uma torneira vazando, pode ter um monte de coisa, pode ter mofo, né? Aí onde tem mofo tem vazamento. Lá. Caixa 10.1. Perguntas a serem feitas a um proprietário ou superintendente ao visualizar uma unidade de aluguel. Os serviços públicos, como eletricidade, aquecimento e água, e eletrodomésticos, como geladeira, fogão e lavadora, secadora de roupas, estão incluídos no aluguel? É uma pergunta. Né? Se não, quanto custam por mês? O apartamento vem com móveis, já vem mobiliado, né? Você pode fazer mudanças na casa, como pintar ou decorar. Você vai perguntar: eu posso fazer mudanças na casa, como pintar ou decorar? A pessoa vai dizer não, né? Eu vou perguntar isso. Posso ter animais de estimação ou posso fumar no, porque tem casa aqui que não deixam animal de estimação, porque deixa muito pelo. Você limpa, limpa, limpa e sempre vai ter. E também não aceita gente que fuma, porque deixa as paredes amarelas e gruda na parede aquele cheiro. As paredes aqui têm facilidade de pegar cheiro. Quando você chega na casa de alguém, às vezes a pessoa até sente o cheiro do que a pessoa cozinhou. Aqui é assim. Então, a mas não tem o exaustor? Tem, mas é muito complicado isso. Se você tem animais de estimação ou fuma, animais de estimação e fumar são permitidos? É uma pergunta. Você pergunta também. Todo lugar que vai, se você é fumante, que é um hábito horrível, mas enfim. Se você possui um carro, o estacionamento está disponível e custa, tá extra eu posso lá estacionar. Como são os outros inquilinos, as pessoas que estão morando naquele lugar, se for um lugar que tem várias pessoas? Por exemplo, existem famílias ou pessoas solteiras que vivem na área. Tem gente que faz festa, tem criança. É permitido criança? É, também tem isso. Perguntar se pode animal, se pode fumar e se pode criança. Que tem lugar que não pode criança. Às vezes é lugar de adulto, assim, de idoso. Tem regra.
é capaz de você ser botado para fora se não obedecer. Quem mantém a propriedade? Você ou fulano? Se você está pensando em um apartamento, ele vem com um armário individual ou um depósito separado para bicicletas? Está incluso o aluguel? Quão seguro é esse depósito ou armário? Quanto é seguro? No Canadá, os proprietários podem solicitar que você forneça informações de contato para referências, para que a pessoa fique sabendo como é que você foi na outra casa, se você é um caloteiro, né? Então, como você está vindo pela primeira vez, é muito complicado isso. E aí eles têm uma certa, eu acredito que tem um certo receio. Mas vamos lá. Como proprietário anterior ou um empregador que possam confirmar que você será um bom inquilino. Eles também podem perguntar onde, porque no Brasil tem esse problema. Você não tem essa chance de perguntar como é que esse fulano foi no outro lugar, né? Tem gente que vive dando calote em um monte de gente, 171, e você não tem como saber por quê. Não tem como perguntar a outra pessoa. Aqui pode, você tem direito de saber de onde a pessoa veio. Então, eles também podem perguntar onde você trabalha, igual a sua renda, e realizar uma verificação de seu histórico de crédito, para saber se realmente você vai pagar. Se você chegou recentemente, não tem referências, emprego ou histórico de crédito no Canadá. Pode obter assistência de uma organização de atendimento a imigrantes no processo de aluguel de um apartamento. Consulte www. Aqui. Ponto cic. Ponto gc ou gc. Ponto ca barra english, que é INENGLISH barra newcomers, novos chegados, barra map, mapa, barra services, ponto ASP. Para obter mais informações sobre o histórico de crédito, consulte a seção de dinheiro e finanças. Cadê meu? Aqui. Mudar e assinar o contrato de arrendamento. Aqui tem assinatura de contrato. Que eu uma vez eu aluguei um lugar no para fazer um curso de inglês no Graciliano, onde eu morava, Graciliano Ramos. E aí a mulher não quis assinatura de contrato. E eu nem moldei. No mês seguinte ela queria tomar. Antes mesmo de terminar o mês, ela queria que eu saísse. Eu disse assim: só vou sair quando completar o mês. Menino, que raiva, viu? Então, mudar e assinar um contrato de arrendamento. Quando você concorda em alugar um lugar, você e seu senhorio devem assinar um contrato de arrendamento. Um arrendamento é um contrato de aluguel por escrito que descreve todos os termos com os quais você e seu proprietário concordam. Concordaram. É um documento legal, portanto, certifique-se de ler e entender cada palavra. Você pode optar por pedir a alguém para revisar isso por você, antes de assinar, como um parente, um amigo, um funcionário de uma organização que atende a imigrantes, como por exemplo o Catholic Social Service, né? Serviço Social Católico. Também na sua igreja tem gente, né? Se você souber onde fica a sua igreja aqui, se você não for católico. Ou até mesmo um advogado. O advogado é pago, né? Uma lista de itens que geralmente aparecem em um arrendamento é fornecida no quadro 10.2, que diz assim: itens comuns que aparecem em um contrato de aluguel. Os nomes e informações de contato para você e seu senhorio.
o endereço da casa ou apartamento que você está alugando, né? Pelo menos você anota para saber onde é que você está morando, para poder mandar cartas e os documentos para lá, né? O aluguel mensal que você concordou em pagar com ou sem serviços públicos, como estacionamento, televisão, a cabo ou outros serviços. A data em que o aluguel vence, por exemplo, no primeiro dia do mês, de cada mês, e o valor pelo qual o proprietário pode aumentar o aluguel no futuro. O prazo do período do aluguel, de aluguel, por exemplo, 1 ano ou 1 mês, mês a mês. As condições para terminar ou cancelar o seu arrendamento ou subarrendar o imóvel, encontrar uma outra pessoa para alugar. Se pretender sair antes de terminar o período de arrendamento indicado no seu contrato de arrendamento, né? Que tem isso assim, você tem, a pessoa pode dizer assim, se você tem essa permissão ou não, você não tem essa permissão de arranjar outra pessoa para assumir, já que você assinou por 1 ano. Uma lista dos reparos ou manutenções que serão da sua responsabilidade, quaisquer outras restrições, como se você pode ou não fumar, ou ter animais de estimação, ou ter crianças pequenas, que a gente viu no Chaves, porque existe isso, viu? Isso foi uma pessoa passando de carro. Detalhes sobre as regras sobre as quais o proprietário está autorizado a entrar em sua casa ou apartamento. Eu não gosto disso. Procedimentos para fazer alterações no contrato de locação e desenvolver qualquer divergências. Resolver qualquer divergência, dependendo da província, porque vocês sabem, eu já falei em outros vídeos, mas é bom repetir, porque nem todo mundo tem gente que vem aqui no primeiro vídeo é hoje. Então, aqui, cada província tem sua regra. Tem a regra geral do país, mas a província também tem suas regras. Então, com relação a essas coisas de aluguel, tem a regra da província e a regra do país, então é bom você saber disso. Então, dependendo da província ou território, o proprietário pode solicitar um depósito de aluguel quando você assinar o contrato, que é o, como é o nome? Um de segurança, não, um depósito de segurança. O depósito é geralmente igual ao custo de 1 mês de aluguel. Este depósito pode ser usado se você não pagar o aluguel ou para cobrir danos causados ao apartamento ou casa que está alugando. É bom tirar foto quando você entra, viu? Ou a pessoa lhe entregar fotos de quando você entrou e você guardar isso, para ninguém dizer que você fez um dano que já estava lá. Para. Já tá ficando com a garganta seca aqui. Quando você se muda, seu depósito é devolvido a você ou usado para pagar seu último mês de aluguel. Cada província tem regras diferentes sobre depósito. Por exemplo, em Ontário, o depósito só pode ser usado para aluguel não pago e não para pagamento de danos. Em Quebec, os proprietários não estão autorizados a pedir qualquer depósito. Quebec tá bom, viu? Para mais detalhes, leia a ficha informativa da província ou território onde você mora, disponível em www.cmhc.ca. Peça ao seu senhorio ou superintendente, que é a pessoa responsável, né?
para repassar regras e instruções para receber a sua correspondência, usar o telefone, o interfone em um prédio de apartamentos, lixo e reciclagem, lavanderia, estacionamentos para inquilinos e visitantes, e como aparelhos funcionam. Perguntar essas coisas é interessante para você não quebrar nada, nem ter sustos. Aluguel aumenta. Esse dinheiro aqui é o dinheiro do Canadá mesmo. A lei regula a frequência e o valor que o senhorio pode aumentar a renda, ou seja, o aluguel. A lei é diferente em cada província, como eu já falei, e território. Na maioria das áreas, o senhorio deve avisá-lo com 90 dias de antecedência antes de aumentar o aluguel. Em algumas partes do Canadá, seu senhorio pode aumentar seu aluguel apenas no aniversário da data em que você se mudou, né? O certo seria isso, né? Porque aí você não vai ser obrigado a continuar lá. Um governo? O que tem um governo ali? Deixa eu descer aqui, viu? Olha lá. Usualmente, os proprietários podem aumentar o aluguel somente a cada ano e pode aumentar somente pelo máximo da província. Era isso que eu queria dizer. Pelo ou provincial ou territorial que o governo estabeleceu. Se seu proprietário não lhe der a apropriada notificação, você pode ser apto a recusar a pagar essa renda até que o proprietário lhe dê uma apropriada notificação. Diferentes províncias e territórios têm diferentes regras a respeito dos aumentos de aluguel. Para maior detalhes, leia. Deixa eu voltar aqui. Já estou falando devagar. A ficha informativa da província ou território onde você mora, disponível de novo no site www.cmhc-scea.ca. Peraí, deixa eu falar direito. schl.gc.ca/en/co/reho. Mudar. Antes de sair de uma unidade alugada, você deve notificar por escrito ao seu locador. Você fica com um papel e ele fica com outro. E é bom que ele assine também. Que você sairá. Você deve dar 1, 2 ou 3 meses de antecedência, dependendo da província ou território onde você mora. Verifique as fichas provinciais e territoriais disponíveis em www.cmhc. Devia ter um traço aqui, schl.gc.ca/en/co/reho. Se você tem um contrato de aluguel, a lei pode não permitir que você rescinda o contrato antecipadamente. Nesses casos, você deve chegar
a um acordo com o proprietário ou pagar a quantia determinada por lei. Ah, de quebra de contrato, né? Da sua província. Comprando sua primeira casa no Canadá. Tá ficando comprido, né? Não sei se eu continuo. Deixa eu ver se falta muito. Ixi. Falta muito. Eu vou dar uma pausa aqui nessa parte e vou fazer uma segunda parte, né? Porque esse vídeo vai ficar muito comprido. Eu vou parar aqui nessa página, parte. Então, obrigada por ter assistido. Beijos e fiquemos com Deus. Até a próxima, até a segunda parte desse vídeo.